E fala aí, galera, tudo bom com vocês? Meu nome é Zé Pedro e, mano, eu hoje vou trollar minha mãe, mano. Vai ser muito foda. Primeiramente, eu vou pegar esse eno aqui e vou colocar na boca. Na hora que eu colocar na boca, vai começar a espumar. Aí eu vou começar a balançar e fazer lá e vou fingir uma convulsão. Ela com certeza vai ficar toda assustada e vai ficar muito da hora esse vídeo. Então, se inscreve no canal, compartilha seu like. Então vamos nessa, galera. Vira ele, Lucas. Mais uma vez, desafio cumprido, é isso. Trolei minha mãe, é isso aí. Você nem virou ele? Eu tô lá, viu? Como é que é? É verdade? O mae wa mou shindeiru. Nani? Run. Tá gravando? Então, gente, depois dessa trollagem aqui, vem cá. Minha mãe gostou muito da trollagem, gostou, mãe? Não. Aí ficou tudo bem, depois disso tudo. Deixa o like. Pode saber que vai ter mais, né, mãe? Mais trollagem. Pode saber que tchau, gente, já fiquei famoso, meu lindo. Ó, pode saber que vai ter mais gente, viu? Ó, mais trollagem. Então é só isso. Se você gostou, deixe seu like, faça, compartilhe, fala. Compartilhe, por favor. Deixe seu like. Eu quero fazer sucesso com a mamãe, né? Fala assim, se inscreva, fala. Se inscreva, fala. Comente. Dê o like. Isso. E tá bom. Tá bom. Beijo, fui. Salou e fui!